LNF TV, a Liga Nacional de Futsal nessa oitava rodada. Bola ajeitada, chute pro gol, vai pra fora. Bola invertida, chute de prima. Voltou ali o Blumenau tentando, pega bem o goleiro Lucas, que defesaça. Bem parecidas, né, na maneira de jogar, com a posse de bola e também na marcação. Chute pro gol, o goleiro largou, pintou, pegou de novo o Vinícius. Pinta o chute, que pisada linda, arriscou o Oshita, deu o rebote, que defesa em X do goleiro. Que obriga a marcação a subir um pouquinho mais, né? Agora ele saiu aí, tá descansando, mas... E o Blumenau de pé, o chute pro gol, salvou o goleiro, rebote, pegou o goleiro de novo, Lucas! Sensacional, hein, Maurício? Que coisa linda, hein? É disso que a gente gosta, né? Finalização. Lacar também. Duas vezes, ó. Escanteio pro Blumenau, vem o time da casa. Bola batida atrás, chute pro gol! Golaço! Gol do Blumenau! Mikael Mika, que bomba de canhota, indefensável pro Lucas, olha só, você falava, né, Fabinho, escanteio ensaiado, a bola tocada para trás, ele soltou um petardo, entrou na gaveta, 1 pro Blumenau, 0 pro Moarama. Do Moarama, sempre prestativo. Giovani, uma bomba, Vinícius na gaveta, pegou! Que defesaça do goleiro, ia no ângulo, ó. Giovani soltou o petardo, que defesa linda. Olha o Jotinha. Ameaçou o corte, trouxe para o meio. Levantou, toque para o meio de novo. Não chegou no Giovani a tempo. Jotinha de frente para o gol, rolou. Chute para o gol, salvou o Vinícius outra vez. Sobrou para o Eric na cara do gol. Bateu, tem desvio, a bola sai escanteio. Chegou no abafo o Ângelo na hora H, quer ver? Ó? Ele vem pelo meio, ele consegue pôr o pé na bola lá. Ele tirou a trajetória do gol. Veio ali o Lucas. Ó, o Ferro limpou, bateu, passa, triscando e vai pra fora. Que chance perdeu o Moarama. Que jogada do Ferro, né? Conseguiu levar, não teve a cobertura, afastou a cobertura da ala oposta, não deu passo pra dentro ali. Aí vem pra arrancada. Bom passe ali do Ângelo, chute pro gol, não conseguiu tocar o Pedro. Que doideira, hein? Olha só onde a bola vai passar, quer ver? Ó! Soltou a bomba por baixo, o goleiro com o pé tirou, hein? Detalhe da jogada foi, levou o marcador, né? Saiu, ficou um só na barreira. Marquinhos tentou de novo, foi travado, sobrou pro Wesley. Ajeitou, toque pra ele! Gol! Do Moarama! Wesley 94, ele ganha, dá um tapa de lado, recebe do Moura, sem goleiro, bate de esquerda para fazer o gol de empate do Moarama. Restando 9 minutos e 7 para acabar o jogo, tudo igual em Blumenau, Blumenau 1, o Moarama também 1, Fabinho. O time tá chegando agora, a bola vem na direita, o chute pro gol! João Sima! Gol do Blumenau, João Simas, número 3. Faltando 3:32. A bola que mexeu com o time do Moarama, que voltou todinho, ó. Aí ele deu um chutaço, ela passa. Olha lá, o Marquinhos abriu. O Chita esticou, toque pro meio! Jotinha, número 70. Faltando 1:04. Quando o Fabinho cantava a pedra, ó. Quem esteve lá conhece. Cantou a pedra e caixa. Tudo igual 2x2. O que vai acontecer? Diogo pisou, chute pro gol, pegou o goleiro.